E aí galera, beleza? Bom, estamos na nossa segunda aula do nosso curso de Lightroom e hoje nós falaremos do menu Revelação ou Develop, caso seu Lightroom esteja em inglês, tá bom? Então, antes de começar, não esquece de deixar seu like, não esquece de comentar o que você achou da aula anterior e o que você achou dessa aula, ao final. Não esquece de compartilhar com seus amigos que também estudam fotografia, que também estão aprendendo, que estão precisando de um software para edição. E não esquece de seguir a gente nas redes sociais que está aqui abaixo, logo nos comentários desse vídeo, tá bom? Então, bora pro vídeo depois da vinheta. Vamos lá, já estamos aqui na minha tela com a foto que a gente importou na aula anterior. Se você não viu a aula anterior, volta, vou colocar aqui no card, aqui em cima, não sei de que lado que é ainda, mas eu vou, na próxima aula eu já vou saber. Vou colocar no card a aula anterior, clica no card e vai lá assistir a aula anterior, onde a gente falou sobre RAW, JPEG, DNG, edição destrutiva e não destrutivas. Falamos sobre um pouco de importação, metadados e passamos sobre o menu biblioteca. E caso o seu Lightroom esteja em inglês, o menu Library, certo? Então vamos lá. Hoje eu vou falar aqui para vocês um pouco sobre essa parte da revelação. E eu vou falar para vocês também um pouquinho sobre o histograma e falar um pouquinho sobre esse menu de ferramentas. E na próxima aula nós iniciaremos a parte de edição de verdade, que nós vamos começar pelo menu básico, tá? Mas antes a gente precisa passar sobre esse menu como geral, né? O menu revelação ou develop, certo? Então vamos lá. Quando você importar a foto no menu biblioteca, no menu library, e mudar para o modo revelação, tá? Lembra que vem mais opções aqui, mas a gente tirou na aula anterior, né? Se você não sabe como tirar, volta na aula anterior que você vai entender. E aí você vai ver a tela dessa maneira, tá? O histograma, ele é uma coisa volátil, então ele muda de acordo com cada foto, né? Depende da sua exposição, mas eu vou explicar isso. E aí você vai ver os menus aqui. Aqui você tem o seu navegador, onde você consegue ver a foto, tá? E se você der zoom, você vê a foto, um pedaço dela, você consegue navegar, ó, pela foto, tá? Aqui você tem o menu de pré-definições, que seriam os presets, caso você utilize presets. Ele tem alguns presets pré-definidos, né? Eu falei para vocês, eu não tenho presets aqui, por dois motivos: eu não utilizo muito e porque eu formatei o computador recentemente, então eu instalei o Lightroom há pouco tempo novamente, então eu não tenho. Mas aqui você tem alguns presets, ó. Você vai passando, ele vai fazendo algumas alterações na foto, tá? Um preset preto e branco, ó. Esses são os presets que vem. Bom, vinheta, tá, mas tudo isso você consegue fazer à mão de acordo com o seu gosto, e ao final você consegue salvar um preset personalizado para você. Eu vou explicar também como é que faz isso, tá? Então esse aqui é o menu pré-definições, é onde ficam os seus presets, tá? Menu instantâneo, não tem nada aqui. Menu histórico. Lembra que eu falei para vocês que o Lightroom, ele é um software que faz uma edição não destrutiva? Então, tudo que você fizer na sua foto, ele vai ficar aqui. Então você consegue voltar a qualquer ponto da sua edição. Qualquer coisa que você fizer, você consegue voltar, tá? Desde a importação até a última alteração que você fez, tá? Então vamos lá. Ó, por exemplo, na aula anterior a gente fez isso aqui, ó. Lembra que ficou cagado? E aí a gente conseguiu voltar. A gente redefiniu clicando no botão aqui embaixo, botão redefinir. E fica tudo gravado aqui, tudo que você fizer, tá bom? Então esse aqui é o histórico, é muito bacana. E o coleções, que eu falei para vocês na aula anterior, né? Eu já expliquei, não vou explicar novamente nessa aula aqui, mas basicamente é onde você cria catálogos, né, para sua foto. Então, esses aqui foram os menus do lado esquerdo. Menu do lado direito, você tem as abas, tá? Aba básico, curva de tons, HSL, tonalização dividida, detalhes, correção de lente, transformação, efeitos e calibração. Caso o seu Lightroom esteja em inglês, vai estar escrito Basic, Curves, HSL e HSL do mesmo jeito, Split Tone, Detail, Lens Correction, Transformation, Effect e Calibration, tá? Vai estar tudo assim, tudo no menu aqui, tá? Aí tem o anterior, que você volta para uma etapa anterior da edição, ou redefinir, que você redefine como geral, você volta para a foto como ela era na importação. Tá, como ela era com as configurações originais, aliás, não na importação, porque se for DNG, ele vem com a importação de edição, tá? Histograma.
O que é um histograma? O histograma, ele é uma parte gráfica da sua foto. Então ele lê a sua foto e transforma isso num gráfico, tá? É, aqui no preto você tem os pretos, aí vem as sombras, exposição, realces e brancos, tá? Então você consegue identificar mais ou menos como é que a sua foto tá, se ela tá bem exposta, se ela não está bem exposta, se ela tá estourando, se ela não tá estourando. Por exemplo, nessa minha foto aqui, eu tenho pontos que estão estourando. Por quê? Porque eles estão encostando aqui, ó. Tá vendo? Nessa área aqui, ó. Bem no cantinho, eles estão encostando. Então se eu clicar aqui, por exemplo, ó, eu vejo as áreas que estão estourando. Que é essa área da blusa dela e tal. Por quê? Porque eles estão tocando aqui no canto. O ideal é que o seu... sua foto faça uma curva assim, ó. Certo? Sem encostar nos cantos. Esse é o ideal. É, mas nem sempre é possível, depende muito do ambiente e tal. Que nem essa foto aqui, embora esteja esses pontos estourados, por conta da camiseta dela ser branca, ela tá bem exposta. Aqui tá vendo? A concentração está no centro, tá? Então isso daqui é uma foto bem exposta. Você pode clicar nesses menus aqui, ó, e você consegue ver de forma automática aonde que tá estourando e você consegue corrigir. Por exemplo, estourou aqui, certo? Eu venho aqui e puxo um pouquinho de celso. Pronto, resolvido. Tirei daqui do canto, não tá mais estourando, tá? Então, isso daí tudo vocês vão ver na próxima aula sobre edição. Tá bom? Então o histograma basicamente é isso. Você consegue fazer o controle da sua foto. E você consegue ajustar por aqui também, mas eu não recomendo. Por exemplo, eu posso clicar e arrastar. Colocar ele mais pro centro aqui. Aqui em teoria estaria 100% bem exposto. Porém, continua estourado. É só você clicar aqui. Mas o ideal é que a concentração esteja no centro. Perfeito? Então vamos lá, deixa eu redefinir aqui. E aqui nós temos um menu de ferramentas. O que são esses menus de ferramentas? Aqui eu tenho um menu de recorte, tá? Ferramenta de recorte, onde você pode cortar a sua foto, tá? Assim, você pode cortar a sua foto de assim, você pode cortar a foto de assim, você pode girar a sua foto, tá? De repente você pega e fala, ah, minha foto ficou torta. Você consegue, tipo, traçar mais ou menos como é que você acha correta pra ela poder ficar, entendeu? Então tudo isso você consegue fazer nesse menu aqui, tá? E você consegue acessar ele apertando o R. Apertou o R no teclado, você acessa esse menu, tá? Aqui você faz a correção de angulação, ó, de angulação, tá? Manualmente. Se você clicar em automático, ele corrige pra você de forma automática. Muitas vezes é bem preciso, então é uma parte que você pode utilizar. O aspecto você pode mudar, então... Aqui são as configurações de tamanho de imagem. O próximo menu é o menu de remoção de manchas. E você pode acessar ele apertando o Q no seu teclado. O que é o menu remoção de manchas? O menu remoção de manchas, como o nome já diz, é para remover manchas. Sério? Então você pode trabalhar com ele para remover pequenos detalhes, embora o Photoshop faça isso muito melhor, tá? Mas se for pouca coisa, você já pode exportar a foto com isso pronto. Por exemplo, aqui, ó, acabei de identificar um ponto, tá? Eu quero remover esse papel que está aqui, ó, certo? Vou fazer a remoção desse papel. Eu clico, aumento o tamanho, tá? Você pode aumentar o tamanho por aqui ou aumentar pelos colchetes aqui no teclado, tá? Cliquei, ó, tá vendo? E eu posso escolher o que eu quero colocar aqui, ó. Perfeito? Então, por exemplo, eu tinha um papel aqui e agora não tenho mais. Tá? Vou voltar aqui no story pra mostrar pra vocês. Ele não é tão preciso quanto o Photoshop, por isso que eu recomendo que vocês utilizem o Photoshop pra fazer qualquer tipo de limpeza de cena. Mas se for uma coisa pequena, vale a pena, tá bom? Então, esse aqui é o remoção de manchas, tá? O correção de olhos vermelhos não tem atalho. E também não vai ter como eu mostrar pra vocês a correção. Mas basicamente você encaixa o olho da pessoa dentro dessa... dentro dessas informações aqui, tá? Você encaixa o olho dela, escolhe se é olho de animal ou olho de pessoa e clica. Clicou, ele vai fazer a leitura e vai fazer a correção daquele vermelho que fica no olho às vezes, tá bom? Então basicamente é isso. Aqui a gente tem o menu degradê, tá? O filtro degradê que é acessado pelo M no teclado, M. Apertou o M, você consegue trabalhar com o filtro degradê, e ele tem as mesmas configurações, mais ou menos, né, porque tem essa parte de baixo aqui,
Mas é basicamente as mesmas configurações do menu básico, tá bom? Então, assim, a gente vai ver na próxima aula. E com ele você consegue fazer, como o nome já diz, um efeito degradê na sua foto. Então basicamente é isso, tá? Como o nome já diz, é um degradê. E aí nós temos esse menu aqui, que é o filtro radial, que você acessa apertando Shift e M no seu teclado. E ele faz mais ou menos a mesma coisa que o filtro degradê, só que ele é mais local, né? Ele é o radial. Então ele é do centro, ele pega o centro e elimina as bordas, ou ele pega as bordas e elimina o centro. Então, por exemplo, aqui eu estou trabalhando com a área externa da foto. Ó. Isso aqui é muito bom para você dar uma vinheta na sua foto. Você consegue aumentar o tamanho, diminuir o tamanho. Ó. Se você quiser, tipo, só deixar só o rosto dela mesmo em foco. Né, chamando a atenção só pro rosto dela, tá vendo? Você consegue trabalhar com filtro radial. E aqui é a difusão, a mesma coisa. Ó, quanto mais difusão, mais suave é a transição de fora para dentro. Menos difusão, mais marcado é. Tá vendo? Isso é a difusão. Difusão aqui vocês podem usar tipo alto mesmo. Pode pôr uns 80, de 80 para mais. Eu gosto de utilizar de 80 para mais. Tá bom? Você consegue fazer isso com algum tipo de cor também, ó. Por exemplo, se você quiser fazer uma vinheta amarelada ou uma vinheta mais azulada, mesma coisa se for esverdeada, se for magenta. E consigo colocar alguma cor personalizada também, ó. Tá vendo? E aqui a gente tem o pincel, que é acessado pela letra Q, K, aliás, pela letra K. E ele tem a mesma função. Os mesmos menus aqui, e você consegue fazer, só que aí o ajuste é local, tá vendo? E você também consegue colocar uma cor, de repente fala assim, eu queria que em cima, como se tivesse tipo, um pouco de raio de sol, então você clica aqui de amarelo, assim, entendeu? E é isso, galerinha. Bom, essa foi a nossa segunda aula, onde falamos um pouco, no geral, sobre o menu Revelação, ou Develop. Falamos um pouco sobre essas abas aqui, que nós iremos ver detalhadamente nas próximas aulas. Falamos sobre o histograma e falamos também sobre o menu de ferramentas, tá? Que é muito interessante, muito útil para algumas situações, certo? Então, se você gostou desse conteúdo, não esquece de deixar seu like, não esquece de comentar, não esquece de compartilhar com os amigos, e não esquece de seguir a gente nas redes sociais também, que estão logo aqui abaixo, tá bom? No card você acessa outros vídeos do nosso canal e não esquece de voltar no vídeo anterior caso você não tenha visto, para você poder entender um pouco sobre o menu biblioteca que a gente falou na aula anterior, tá bom? Então, para essa aula é isso. Um grande abraço e até a próxima aula.